agora. Acho que deu, né, gente? Inspirar e a gente já começa. Uma gota, um toque, uma nova inspiração. A essência, a pureza é o nosso coração. Inspirar alguém também muda a situação. E fazer o bem tá na palma da sua mão. Do terra até você, sua vida vai mudar. Pra te inspirar, do terra até você, pra te inspirar a compartilhar. Situação e fazer o bem tá na palma da sua mão. Do terra até você, sua vida vai mudar. É pra te inspirar. Do terra até você, é pra te inspirar a compartilhar. Da natureza temos a pureza, olha a essência de toda beleza. Oh, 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 oh. Vamos começar então. Olá, pessoal, boa noite a todos. Deu um probleminha aqui técnico, mas a gente já resolveu, tá tudo certo agora. Acho que o YouTube estava meio maluquinho. Então, antes de começar, eu quero agradecer a Simone, a Ilse, a Adri lá de Chapecó, que estão nessa parceria aí que a gente está fazendo o mini curso de óleos essenciais, né? E hoje é parte desse curso. Essa live com perguntas e respostas. Nós já fomos trabalhando alguns óleos e alguns conceitos básicos desde terça-feira. Então, hoje a gente vai trabalhar essas perguntas e respostas, que foram dúvidas que as pessoas foram mandando no privado lá dos grupos. E amanhã a gente retoma as aulas com novos óleos. E na terça-feira a gente vai ter outra live como essa para responder as dúvidas dos próximos óleos. Então, hoje a gente vai começar a falar um pouquinho de como utilizar os óleos no dia a dia, conforme as questões que o pessoal trouxe para a gente. Então, tinha bastante pergunta parecida e eu compilei essas perguntas, né? Juntei algumas e vou responder junto para a gente não se estender tanto. Então, uma das dúvidas que apareceram lá nos nossos grupos foi: qual a diferença entre óleo essencial e aroma natural? Então, eu coloquei aqui na lateral o mesmo óleo, tangerina, só que nesse aqui está escrito Citrus reticulata, que é o nome científico dele, que a gente já viu nas aulas durante a semana. E aqui do ladinho tem o mesmo óleo de tangerina, só que está escrito aroma natural de tangerina. Então, qual que é a diferença? E o tamanho também, né? A gente só encontra, por enquanto, o aroma natural de 5 ml. Então, é assim, gente. Quando, no caso dos produtos da doTERRA, eles são produtos americanos. Então, eles vêm dos Estados Unidos. E todos os produtos, quando entram no país,
E mesmo os que são nacionais, eles têm uma classificação. Se é classificado como alimento, se é classificado como saneante, que é de limpeza, se ele é classificado como medicamento, como cosmético. Então, tem essas denominações enquanto categoria. E os óleos essenciais, acreditem vocês ou não, eles cabem em todas essas classificações. Por exemplo, o óleo de tangerina ou de limão, ele pode ser usado para limpeza, como não medicamento, mas para uso terapêutico, como flavorizante ou aroma natural, que é isso que significa, pode ser colocado na comida, ele pode ser usado como cosmético. Então, os óleos essenciais, eles talvez sejam um dos produtos mais versáteis de todos. Só que quando eles entram aqui no Brasil, a Doterra precisa escolher uma classificação desse óleo essencial para registrar na Anvisa, para notificar na Anvisa. Então, assim, os óleos grandes, eles são notificados como cosmético. E alguns óleos pequenos, que tem, se a gente for ver lá na lista de preços, tá separado, né? Os que são aroma natural. Ele, tecnicamente, ele é o mesmo óleo. Ele só vem embalado diferente por causa dessa regulamentação da Anvisa. E a Anvisa entende assim, que se você vai usar para saborizar algo, você não precisa 15 ml de óleo se você vai usar uma gota de cada vez, né? Vai para uma jarra de suco, você vai colocar uma ou duas gotinhas. Então, desqualifica a necessidade de ter grande quantidade. Por isso que a Doterra invasou os classificados como aroma natural pequenininho. Mas agora a Anvisa já começou a liberar o cúrcuma, que é o nosso lançamento do mês, já vem de 15 ml, né? Então, aos poucos vai acontecendo essa mudança. Mas assim, para resumir essa pergunta, o óleo, o conteúdo do frasco é idêntico. Tá? Só muda a identificação do frasco e ele é envasado num galpão diferente, porque não pode misturar no mesmo galpão cosmético com saneante, com medicamento, com alimento, tá? Então, esses que vêm com essa tarjinha aqui, aroma natural, eles são envasados num galpão separado, porque eles vêm como classificação de alimento. E os óleos que vêm só com o nome na nossa língua e ali o nome científico, ele é envasado num outro galpão que é destinado aos cosméticos, tá? E aqui, processo de produção quer dizer essa questão aí dos galpões diferentes. Então, ficou claro? Na real, assim, é o mesmo produto. Se você comprar o tangerina de 5 ou tangerina de 15, você tem a mesma segurança em ingerir o de 15 ml. É só uma questão técnica por conta da importação e da notificação na Anvisa, tá bom? Qualquer dúvida, se não ficou completamente claro, depois vocês chamam lá no privado que a gente vai esclarecer melhor. Agora aqui, ó, já até adiantei um pouco da resposta da número 2. Então, pode ingerir óleo essencial? Isso aqui é uma coisa assim que dá muito o que falar, tá? Então, vamos por partes, ó. Qualidade do produto. Então, tem uma questão assim sobre a ingestão. Os países da Europa, como Inglaterra e França, principalmente, são dois países que eles têm. Só um pouquinho, gente. Voltando, respirando, meditando, que enquanto uns trabalham, outros fazem outras coisas, né, gente? Então vamos lá, ó. Pode ingerir óleos essenciais? Então, respeitando algumas situações, pode sim, tá? Não é qualquer óleo, não é em qualquer quantidade. Então, a gente tem que observar algumas situações, mas eu vou explicar direitinho para vocês. Então, a qualidade do produto. Então, tem
muitas marcas de óleo essencial no mercado que eles são diluídos, né? Eles são batizados, digamos assim, porque a legislação diz que se tiver pelo menos 15% de óleo essencial, ele já pode dizer no rótulo que é um óleo essencial, tá? Então tem 15% de óleo essencial e tem 85% de um óleo vegetal ou de um óleo mineral, mas ele pode ser vendido como óleo essencial. E então, se você compra um óleo desse de baixa qualidade, você corre risco de estar ingerindo um produto que pode fazer mal para você, que pode estar contaminado com metais pesados, que pode ter outras questões assim que não validam o uso interno, tá? Mas no caso da Doterra é extremamente seguro, porque eles têm uma série ia falar exames, não é exames, né? De testes para confirmar a qualidade, a pureza, a não contaminação do produto em todo o processo. Então, eles testam por lote, não é testado a cada ano, a cada 2 anos, tirado uma amostra aleatória. Não, é testado todos os lotes. Se algum lote tiver com um problema, ele é todo descartado, tá? Então, vocês, quando adquirem o óleo da Doterra, vocês podem ter certeza de que ele está dentro do melhor padrão de qualidade que pode existir nesse segmento de óleos essenciais. Então, essa é uma grande segurança que eu tenho para usar internamente, para usar com os meus filhos, com a minha família e recomendar para as pessoas para quem eu ofereço os óleos. Agora, assim, ó, a dose recomendada. Então, tudo isso tem os critérios, né? Crianças menores de 6 anos não é recomendado ingerir. Ela pode fazer bochecho, ela pode usar o creme dental da Doterra que tem óleo essencial, mas a ingestão mesmo não é recomendada. Não porque o óleo não faça bem, mas o corpo de uma criança até 6 anos, o fígado principalmente, ele não dá conta, talvez, de processar, dependendo da quantidade que a pessoa dê para a criança ingerir, né? Então, para a gente evitar maiores problemas, consideramos que crianças menores de 6 anos não tomem óleo essencial, usem da forma tópica, usem inalando, fazendo bochecho, então, para ter total segurança. Você, de preferência, quando for fazer ingestão, ter orientação de alguém capacitado, um terapeuta, um nutricionista, alguém que trabalhe com os óleos essenciais, para você tomar a dose certinha, né? Um pouco mais para frente eu vou falar qual que é a dose padrão. Aí vocês já vão ter uma noção. E aqui eu coloquei dica de viagem, porque eu acho bem engraçado, assim, porque a gente não tem uma regulamentação a respeito disso aqui no Brasil, né? A respeito da ingestão de óleos essenciais. Uma porque é uma novidade, outra porque os profissionais aqui eles têm crenças a respeito, crenças negativas a respeito da ingestão, ou talvez medo ou pouca informação, e porque até pouco tempo, até 1 ano e meio, 2 anos, não havia uma marca realmente confiável para ingestão. Tá? Eles não poderiam fechar os olhos e falar, não, esse óleo você pode ingerir com segurança. Então, via de regra, orientava-se que não poderia ingerir óleos essenciais. Mas se você vai viajar para a Europa, por exemplo, lá para a França, para a Inglaterra, para os Estados Unidos, né, que não é Europa, mas se você for fazer essa viagem internacional, então, essa é a dica do nosso diretor da Doterra Brasil, o Elton Vecchi. Ele falou: olha, se você acha perigoso tomar o óleo essencial aqui no Brasil, então você guarda, coloca na sua mala e quando você viajar lá para os Estados Unidos, assim que o avião aterrissar lá, você pode abrir o seu óleo e tomar tranquilamente. Então, na verdade, ele fez uma brincadeira assim, né? Mas se você tomar todos esses cuidados e tiver uma orientação, é seguro consumir internamente os óleos essenciais, tá? A gente vai falar um pouquinho mais sobre a dose lá para frente.
E como que se toma os óleos essenciais? Então, teve uma pergunta assim, eu englobei outras situações nessa pergunta. Que a pessoa perguntou assim, mas eu só posso tomar na cápsula? Ou tem outra forma de tomar? Então, vai depender de que óleo você vai ingerir. Então, se você vai fazer um tratamento lá, um processo para eliminação de vermes e parasitas, que você vai usar cravo, orégano, tomilho, que são óleos considerados dermocáusticos, né? Eles podem queimar a pele porque eles são muito fortes. Então, imagina se é capaz de queimar a pele, muito mais sensível é a nossa mucosa, né? Da boca, do esôfago. Então, por conta disso, a gente orienta que compre cápsulas gelatinosas ou as cápsulas gastrorresistentes, que só vão abrir lá no intestino, não vão abrir no estômago, porque é no intestino que o nosso corpo absorve os princípios bioativos dos óleos essenciais, tá? É lá que vai entrar na corrente sanguínea e vai espalhar para o corpo todo. Então, mas tem óleos que são mais suaves, o óleo de limão, o Smart Sassi, o tangerina, o laranja, eles podem ser utilizados diretamente assim, numa colher com água e tomar um tanto de água em cima. E tem outros que não agridem a mucosa, que você pode inclusive tomar na forma sublingual, como é o caso da copaíba, como é o caso do frankincense. Então, tudo vai depender de qual óleo você vai utilizar, e a partir dessa informação você vai escolher qual a melhor forma de fazer. O On Guard, eu acho forte pingar direto na boca, eu tomo com água. O meu marido já pinga na boca e não acha ruim, não acha forte, então vai da sensibilidade de cada um também. Mas no mais, né, é tranquilo. Tem essas três formas, então: sublingual, com água ou na cápsula. E daí teve uma pergunta também sobre a dose e se poderia misturar mais de um. Então não pode fazer como teve gente essa semana aí que pegou duas gotinhas de cada óleo do kit e tomou 20 gotas de uma vez. Passou mal. O que que a gente orienta? Ó, no máximo 12 gotas num período de 24 horas. Então, digamos que você vai tomar manhã, tarde e noite, né? Ter o cuidado sempre de não tomar com o estômago vazio, porque os óleos essenciais são extremamente concentrados. Então, eles podem agredir a mucosa do estômago pela potência, não porque faz mal, mas ele é muito potente. Então, a gente sugere sempre que você esteja com algo no estômago. Então, digamos que você tem esse limite de 12 gotas por dia. Né? Então, você vai dividir em três tomadas. Você vai tomar 4 gotas de manhã, 4 depois do almoço, 4 depois do jantar. Mas eu quero tomar 3 óleos. Então, você vai dividir o número de óleo, o número de gotas total pelo número de óleos. Né? Então, não vai tomar 12 gotas de cada. 12 é o máximo que você pode tomar durante o dia. Se você vai tomar dois óleos diferentes, então você vai tomar 2 gotinhas de cada, que vai dar a dose de 4 gotas cada vez. Tá? Então, não tem segredo. Agora, quem está tomando lá só o limão siciliano para circulação, para ajudar no processo de emagrecimento, ou está fazendo um detox do fígado, então ele vai tomar como? A dose padrão para um adulto a partir de 60 quilos é 2 gotas 3 vezes ao dia, tá? Ou faz o cálculo assim, uma gota por a cada 25 quilos de peso. Então, uma pessoa de 60 quilos toma duas cada vez, e uma pessoa de 75 quilos para cima já vai tomar 3 gotas. Então, pode fazer essa conta, uma gotinha para cada 25 quilos de peso, 3 vezes ao dia, não superando aqui a cota de 12 gotas. A gente tem algumas exceções quando as pessoas estão fazendo assim um tratamento de uma enfermidade mais grave, como câncer, como esclerose múltipla, mas daí você já segue um protocolo específico com acompanhamento de um profissional, né? Ou mesmo a pessoa que vende os óleos para você, ela vai ter esse protocolo de alguém que trabalha
com isso, que é mais específico, que é capacitado e vai te orientar certinho. Mas você, por conta, se vai ingerir, tenha sempre isso como norte, assim, no máximo 2 gotas no período de 24 horas, tá, gente? E olha só, tem óleos que não podem ser ingeridos absolutamente. Então, eu coloquei a figurinha aqui, a regra é clara, não é não, tá? Então, é assim, por que que não pode? Por causa do processo de fabricação do óleo, o que que acontece? Não, é porque aquela planta, determinada planta, não é adequada para ingestão. Mesmo que você fosse colher ela in natura, você não poderia ingerir. Então, se não pode ingerir a planta in natura, certamente não vai poder ingerir o óleo, porque o óleo é aquela planta concentrada, tá? Então, aqui eu coloquei os óleos da doTERRA que não podem ser ingeridos. Então, nós temos o Aroma Touch, que ele é um mix para massagem, para dores musculares. Então, talvez tenha na composição óleos que podem ser ingeridos, mas se num mix de 6 óleos tiver um que não pode, então aquele mix você não pode, tá? O Balance, por exemplo, não pode porque ele tem esse Blutense. Então, ele tem vários que poderia tomar, mas tem o Blutense que não pode. O Brief também não pode tomar, você pode ingerir, pode passar no peito, pode passar embaixo do pé, mas não pode tomar. O Citrus Bliss, tem muita gente que fala, mas como que não pode tomar o Citrus Bliss? Se ele é um mix de cítricos, eu posso tomar o bergamota, eu posso tomar o limão, eu posso tomar o laranja, eu posso tomar o lime. Agora, o Citrus Bliss, que é uma reunião desses óleos, eu não posso tomar? Não pode, porque nesse mix tem uma espécie de baunilha que compõe, né, o mix e que essa baunilha não pode ser ingerida, tá? Então, se a gente dá orientação que não pode tomar, é porque realmente não pode, porque a gente falaria que não pode se pode, né? Então, siga sempre as orientações. No site oficial sempre tem as orientações. O Deep Blue, que é o nosso mix mega potente para dor, que a gente vai ver na última aula de óleos, vocês vão conhecer o poder desse Deep Blue. Ele você não pode usar porque ele tem o Intergreen, que é o nome da planta em português é Galtéria, que dá aquele cheiro daquele antigo doutorzinho, sabe? Aquele cheiro canforado. Então você não pode tomar por causa disso. Aí nós temos outros como o Elevation, o Purify, o Serenity, o Terra Shield. O Whisper, que é um mix especial para as mulheres, é um mix afrodisíaco e um perfume, como fala? Um perfume, quando é único assim, agora me fugiu a palavra, mas o que significa que cada mulher que passar, ele vai interagir com a pele dessa mulher e vai fornecer um perfume diferente. É exclusivo que eu queria falar. Ele se transforma num perfume exclusivo. Então, depende a pele da mulher, como estão os hormônios, ele faz essa comunicação e a mulher vai exalar um cheiro bem particular, ou mais doce. Para mim fica mais um cheirinho de talco. Então, depende como que vai reagir na tua pele e vai se transformar num perfume exclusivo. Aqui, o outro que não pode tomar é o Abeto de Douglas, ou para nós vem na embalagem escrito Douglas Fir. O Arbovite não pode também, o Blutense não pode, o Cedro não pode, nem o Cipreste, nem o Nardo, nem o Intergreen. Todos os Rolons, que a gente tem uma linha que vem em Rolon, e às vezes o óleo que vem no vidro normal, de 15 ou de 5 ml, pode, mas quando ele vem no Rolon, ele pode ser dissolvido num óleo vegetal que não é adequado para tomar, tá? Então, os Rolonzinho, ele já vem numa embalagem que não te ajuda, não te facilita a ingestão. Então, já porque tem essa questão. Por exemplo, o kit infantil, que a gente vai ver lá na frente, que teve perguntas relacionadas às crianças,
Eu vou mostrar o kit, então aqueles, por exemplo, também não pode tomar. E os da aromaterapia emocional também não, que tem um kit específico só de aromaterapia emocional para os adultos e tem o das crianças também. Então tem que ter esse cuidado. No mais, aqueles que vêm como aroma natural, todos eles podem ser ingeridos tranquilamente, só respeitando a dose. Outra pergunta que apareceu: quanto óleo essencial eu posso usar na pele? Então, assim, ó, você segue essa máxima: quanto maior a área que você vai ter que aplicar, menor a concentração, porque o corpo vai absorver, né, vai para a corrente sanguínea. Então, se você vai passar numa área muito grande, um machucado ou um batido, enfim, o que for no corpo, se for uma área muito grande, você diminui a concentração porque vai penetrar tudo isso. Então, aqui, ó, para cada 10 ml do óleo de coco fracionado, nós seguimos essa regra aqui: uma gotinha de óleo essencial para recém-nascidos e bebês, 9 gotas para bebês maiores, né, assim de a partir de 6 meses até crianças de 5, 6 anos, 9 gotinhas para cada 10 ml de óleo carreador, óleo base. Você vai pegar esse óleo de coco. A Doterra tem um óleo de coco que ele não endurece, né? Um óleo fracionado. Então pode estar 5 graus a temperatura, 5 graus a temperatura aqui no sul, que, né, faz frio. Se a gente usa aquele óleo normal, assim, o óleo Copra, por exemplo, que é de uma boa marca, mas ele endurece, então você fica com uma pasta e não vai conseguir gotejar o mix que você preparou. Então, por isso que é importante a gente usar o óleo carreador da Doterra, o óleo de coco, porque independente da temperatura, ele vai estar sempre líquido. Então, você pode pôr num frasquinho gotejador que ele vai funcionar super bem. E assim você vai seguindo, ó, para crianças maiores, a partir de 7, 8 anos até os adolescentes, 15 gotas para cada 10 ml de óleo base. E para os adolescentes, a partir de 13, 14 anos e os adultos, o máximo de 30 gotinhas para cada 10 ml. Agora, daí você vai observar, né? Se vai passar num lugar muito grande, coloca um pouco menos. Então, à medida que você vai trabalhando com os óleos essenciais, você vai conhecendo como o teu corpo reage e você vai se adaptando ao uso dos óleos, porque às vezes uma dosagem que é fraca para uma pessoa, ela se torna forte para outra, porque tem mais sensibilidade, porque absorve mais, absorve melhor ou absorve mais rápido. Então, essa é uma diretriz básica e você vai testando, vai experimentando. Né? Só precisa ter bastante cuidado aqui com os pequenininhos, né? Para não ter nenhuma intercorrência, e com os idosos também. Mas no mais, assim, o uso tópico e o uso via inalatório é muito seguro dos óleos essenciais. Se vocês querem mais detalhes sobre dosagem, sobre essas questões assim, eu convido vocês a procurar aí no canal Toque de Lavanda. Tem uma live que ficou gravada, que está com o título Descomplicando o Uso dos Óleos Essenciais. Então, eu falo de tudo isso com mais detalhes. Foi um treinamento só sobre isso, tá? Então, pode procurar lá e assistir num outro momento que tem bastante informação lá. Quanto óleo a criança pode inalar? Então, apareceu essa questão também. Então, aqui nós temos, né, o modelo de inalador que a Doterra oferece, mas tem outros também no mercado, só que a gente tem que cuidar com o inalador, com o difusor. Eu falei inalador, mas é difusor. Porque aquele que vem com um filtro, tem vários modelos, tem uns que imitam madeira, coisa mais linda, mas quando você vai ver a descrição, diz que tem um filtro, então não pode usar óleo essencial naquele difusor, ele vai estragar na primeira e segunda vez que você usar. Você tem que utilizar um difusor ultrassônico específico para óleos essenciais, tá? Tem de outras marcas, se você procurar, mas um que a gente fala com certeza que funciona e que tem alta durabilidade é o que a própria Doterra comercializa, porque ele foi feito pensando na utilização dos próprios óleos. Então, a inalação de óleo essencial através do difusor ou mesmo na mão, fazendo uma conchinha e inalando,
algumas vezes por dia, é extremamente seguro para as crianças, tá? Então, você também tem uma dose para usar no difusor. É, a gente usa em torno de 5 a 8 gotas num ambiente de mais ou menos 20 metros quadrados. E por que que é seguro? Porque, digamos que você colocou 8 gotas lá no difusor, mesmo que o quarto seja um pouco menor que 20 metros quadrados, a criança não vai de forma nenhuma inalar 8 gotas de óleo, né? Porque vai se espalhar no ambiente todo e ela vai inalar só uma parte disso. Então é bem tranquilo, tá? Tem outras formas de inalar, você pode passar no pulso da criança. Uma dica para as mães que têm criança pequena ou mesmo os maiorzinhos, se fizerem birra em algum momento, eu já testei e funciona. Eu passei lavanda no pulso de uma das minhas filhas e ela estava lá berrando, fazendo um escândalo, estava nervosa por determinada situação. Ela era menorzinha, ela devia ter uns 6 anos, agora ela tem 8. Eu passei no pulso e pedi para ela fazer esse movimento assim, ó. Deixa eu ficar de lado para vocês verem. Para cheirar e abrir o braço. Cheirar e abrir o braço. E comecei a fazer junto com ela e ela esqueceu da birra que ela estava fazendo e trouxe o foco dela para aquele movimento aqui. Então, além do benefício da própria lavanda, de trazer calma, né? Porque em poucos minutos já atuou no sistema límbico, já foi para a corrente sanguínea, já movimentou as emoções e os sentimentos, já coordenou a reação social, comportamento social que acontece lá no sistema límbico. Nesse mesmo vídeo aqui da Descomplicando o Uso dos Óleos Essenciais, eu explico direitinho como que acontece. É bem legal vocês assistirem. Então, aconteceu duas coisas ao mesmo tempo: o efeito do lavanda no sistema límbico dela e a movimentação aqui dos braços tirou ela daquele foco da inquietação, da birra, e foi rapidão, assim, coisa de segundos, ela esqueceu que ela estava fazendo aquela cena. Então, só para finalizar essa questão, é bem seguro você usar os óleos essenciais com as crianças, tá? Só tendo cuidado de utilizar os óleos adequados para a criança, que isso já é um outro conteúdo e tem N óleos que você pode usar, né? Quanto menor a criança, óleos mais suaves. Que óleos eu posso usar para a ansiedade? Então, a ansiedade, ela tem vários sintomas relacionados, né? A gente fala de ansiedade, muitas vezes a pessoa, quando ouve a palavra, pensa que é só aquela pessoa apressada, que quer tudo para ontem, que não tem paciência, mas não é, né? A ansiedade, ela envolve uma série de comportamentos, de sensações, de desconfortos. Então, pensando em tudo isso, eu escolhi alguns óleos, tem mais opções que isso, mas eu trouxe alguns só para vocês terem ideia do que pode ser feito. Então, a gente pode trabalhar a ansiedade com o Balance, que é um mix, né? Ele trabalha irritabilidade, raiva, nervosismo, desânimo. Ele tem vários óleos na composição, então ele é bem interessante para trabalhar a ansiedade. Aí nós temos a tangerina, a laranja, o lavanda. Esses são óleos únicos. Aí o Serenity é um outro mix, ele também traz calma. O próprio nome diz, né? Serenidade, traz tranquilidade. É muito bom para quem não consegue dormir por causa da ansiedade. Aí nós temos o Peace, que é um mix também do kit de aromaterapia emocional, mas que pode ser adquirido avulso. E tem o vetiver, que também é um óleo aterrador, um óleo centrador, um óleo que te traz para o foco, então ele ajuda bastante também. Se combinar, se são casos mais graves de ansiedade, você pode fazer combinação, por exemplo, lavanda com o vetiver, lavanda com o laranja. Né? Então você vai fazendo combinações para ter um efeito potencializado. Que óleos eu posso usar para a depressão? Então, a depressão e a ansiedade, elas caminham juntas, né? A depressão, ela muitas vezes a pessoa apresenta um quadro
de ansiedade dentro da depressão. Então, eu fiz também aqui uma lista de alguns que você pode pensar quando quer tratar questões de depressão. Então, nós temos o Elevation, nós temos o Passion. O Passion é muito legal, tem muito relato, assim, muito depoimento de pessoas que estavam literalmente perdendo a vontade de viver, sabe? Quando chega num ponto assim que quer se entregar, que não vê mais razão. Então, o Passion, ele tem, além das propriedades físicas, como ele age lá no teu cérebro, ele tem a questão energética também. As plantas que compõem o Passion, elas têm uma vibração energética, isso é científico, né? Isso não é, como que falam, místico, é científico. As plantas, todos os seres vivos emitem vibração, as células emitem vibração. Então, o Passion, ele tem essa vibração de trazer para a vida, sabe? Aumenta a vibração das células, faz você realmente reviver. O Consoli também é muito legal para trabalhar a depressão, porque na composição dele tem rosas. E o óleo de rosas é o óleo mais potente para trabalhar a depressão, para pessoas com comportamento suicida. Então, ele se torna um óleo muito valioso, o Consoli, por ter rosa na composição, né? Porque o óleo de rosas puro, ele é extremamente caro, porque precisa muita rosa. Precisa uma tonelada e meia de pétalas de rosa para fazer 5 ml de óleo essencial. Então, por isso que se torna caro. Você precisa, 1 hectare, se não me engano, de rosas plantadas para fazer um litro de óleo essencial. Então, é muito investimento, né? Isso se reflete lá no preço. Mas daí tem o Consoli, que tem rosas no, na composição e é bem acessível. Aí aqui a gente pode novamente trabalhar com o Balance, que eu já falei lá na ansiedade. O Bergamota, um óleo muito legal para isso. Ele trabalha autoestima, autoaceitação. Então, muitas vezes a pessoa deprimida não, ela se abandona, né? Então, se ela consegue fazer esse resgate interno, ela começa a melhorar. Aí você pode usar também a tangerina, a laranja. Todos os óleos cítricos ajudam na depressão. Até o limão, o lime, né? O limão, o lemon é o limão siciliano, o lime é o limão Tahiti. E agora a gente tem um óleo bem especial, até poderia ter colocado aqui, que é o mandarina verde. Semana que vem, quinta-feira, vai ter uma live que é de treinamento. Toda quinta-feira tem treinamento da nossa equipe e eu vou trabalhar especificamente a mandarina verde e o cúrcuma, que é um lançamento também, um dos mais potentes anti-inflamatórios de toda a natureza. Junto com o copaíba, eles são imbatíveis. Outra perguntinha que nós tivemos: que óleos posso usar para concentração em crianças? Então, eu sugiro aqui para vocês algumas combinações que são bem potentes. Só vou deixar aqui por último esse que eu coloquei em cima aqui, que eu quero falar especialmente dele. Então, você pode usar com as crianças o Balance mais o Lemon, que é o limão siciliano, o limão siciliano mais o Alecrim, ou o limão siciliano mais o Peppermint, o limão siciliano mais o Vetiver. Então, depende o grau de falta de concentração dessa criança. E se ela combina a hiperatividade, ou se ela combina a falta de concentração com irritabilidade. Então, para cada caso, tem uma combinação que vai funcionar melhor. E eu deixei por último aqui o Tinker mais o Lemon, que, ao meu ver, seria a combinação perfeita para questões de concentração. E ele faz parte de um inteligentíssimo kit que foi elaborado para as crianças. Gente, isso aqui é realmente um presente. Se você tem crianças em casa, para você educá-los a se cuidar, é incrível. E ele faz parte desse kit aqui, ó, é o amarelinho. Então, ele tem na composição, ele tem alecrim, ele tem peppermint, ele tem vetiver. Então, só faltaria você pegar o Tinker e adicionar umas 5, 6 gotinhas do limão siciliano, você tem um óleo para concentração e atenção praticamente perfeito. Tá? E daí nesse kit aqui você vai encontrar ainda outras ótimas opções aqui, o Calmer,
que ele é semelhante ao Serenity. Daí tem o Rescuer, que também tem. É tudo pensado para criança. São óleos seguros para criança utilizar. Eles vêm com essas tampinhas aqui, com esse gancho para as crianças pendurarem na mochila. As minhas meninas têm, inclusive, elas têm a mochila da Doterra aqui. São mega fãs. Ontem eu tenho gêmeas de 8 anos. E ontem, não, hoje de manhã, uma delas fez uma consulta de aromaterapia grátis para o meu irmão. Que o meu irmão não acredita assim em tratamentos naturais, ele é muito cético, muito, sabe, não dá abertura para isso. Aí ela falou assim: "Ah, eu acho que o tio Luciano ele poderia usar o orégano, porque eu sempre ela ouve eu ensinando as pessoas que o orégano trata pessoas, trata comportamentos, né? Assim, de pessoas inflexíveis, de pessoas que querem sempre estar com a razão, de pessoas que têm dificuldade em ceder, ou que às vezes são reclamonas e rabugentas, essas coisas assim. Aí ela falou que ela achava que o tio poderia usar o orégano para isso, talvez usar uma lavanda junto para ficar mais calminho, e acho que um cítrico ia bem para ele dar uma alegria, assim. Aí eu fiquei pensando, né? A gente não fala, ó, senta aqui que eu vou te ensinar como usar os óleos essenciais. Mas elas têm o kit delas, elas sabem qual deles elas precisam usar dependendo da situação. E elas ouvem a gente falando no dia a dia, então elas já, essa geração, né? As nossas crianças já vão ter uma percepção em relação à saúde, o autocuidado, muito diferente do que nós tivemos, talvez os nossos pais, avós, né? Os avós, eu acho que já foi entre a geração dos nossos pais e a nossa, que houve esse boom da indústria farmacêutica e meio que quis enterrar esses conhecimentos sobre as ervas, sobre os produtos naturais. E agora a gente está fazendo o caminho inverso, está fazendo esse resgate do natural, né? Então, eu acho que esse kit, além dele te ajudar a resolver várias questões com as crianças, ele ainda é uma forma de educação, né? Ele é um kit que educa mesmo para a criança reconhecer os sentimentos. Ele é um educador físico e emocional, porque ela vai reconhecer o que ela está sentindo e ela vai escolher algo que pode ajudar ela a resolver aquele problema. Então é bem, bem legal também. Esse Stronger aqui, o vermelhinho, ele também tem óleo de rosas. Então, aquelas crianças que podem ser apáticas ou crianças muito tristes, muito choronas, inseguras, você pode usar esse vermelhinho aqui. Você pode usar todos, mas assim, esse vai tratar muito bem essas questões infantis. Agora me perguntaram também lá, mandaram, né, para Simone, a Simone encaminhou para mim, quais os óleos que eu posso usar para emagrecer? Então aqui eu peguei um resuminho, mas lá no canal também tem uma gravação de uma live só sobre gerenciamento de peso. 1 hora e pouco só falando sobre isso, falando como você trata o emocional quando você entra num processo de emagrecimento, alimentação, a parte de exercício, tudo que está nesse universo aí do ganho de peso, tá? E como fazer para resolver. Mas aqui, como a gente vai falar só dos óleos essenciais, então eu trouxe só essa parte. Então você pode usar o limão siciliano, que ele vai fazer um detox, ele vai te ajudar a eliminar líquido, vai melhorar o humor. E quando você entra no processo de emagrecimento, você precisa fazer escolhas, precisa abrir mão de algumas coisas, e isso pode interferir na questão do humor. Então, o limão ajuda com isso. Ele ajuda a equilibrar o pH do seu corpo. Então, você vai começar a se alimentar melhor, tomar mais água, liberar desprender as células adiposas. Tudo isso vai gerar toxina no teu organismo. Né? Então, o óleo de limão ajuda a fazer essa eliminação, a preservar a saúde do teu fígado. É um auxílio digestivo. Ele traz energeticamente, vibracionalmente, uma energia para a pessoa passar de descuidada para energizada.
Então, a pessoa que está acima do peso, às vezes, ela está num processo mesmo de autoabandono, né? De não cuidar de si mesmo. Então, o limão traz essa energia também. Mandarina verde, para que que ele serve? Então, ele vai ajudar a diminuir a ansiedade, ele melhora a digestão, ele também é diurético e ele traz essa vibração de transformar, levar a pessoa de angustiado para despreocupado. Em que sentido? No, na questão aí do emagrecimento, ele pode diminuir aquela angústia em relação ao resultado, sabe? Viver cada momento, assim, o passo a passo mesmo do processo, sem ficar se preocupando ou como que vai ser lá na frente, se vai dar certo, se não vai dar certo. Então, acaba até trazendo um pouco de foco para o processo. E daí nós temos um blend, um mix, que se chama Smart Saci, que ele é específico para processo de emagrecimento. Ele é um mix que tem toranja, canela, gengibre, o limão siciliano e hortelã-pimenta. Então, como que ele age no seu corpo? A toranja, que é a grapefruit, ela vai inibir a vontade de comer doces. Como ela é um cítrico, ela também faz um trabalho semelhante ao limão e à mandarina, de detox, né? Limpar o sistema linfático. Quando você está fazendo uma dieta e alimentação correta, exercício físico, quando começa a emagrecer, aquelas células de gordura, elas precisam se desprender, né? As células adiposas, para ir para a corrente sanguínea. Então, a toranja ajuda a fazer esse desprendimento para ela ir logo para a corrente sanguínea para ser eliminada. A canela, entre outras coisas, ajuda a controlar a glicemia no sangue. Então, diminui a tua vontade de comer doces também. Não fica dando aqueles picos glicêmicos que daí você fica com muita fome, daí, né, às vezes pisa na jaca por causa desses picos de glicemia. O gengibre. A maior parte das pessoas já conhece os seus efeitos aí de aumento, né? Ele acelera o metabolismo, ele é um ótimo agente digestivo, ele ajuda a queimar gorduras, então é tudo de bom. Ele ajuda o teu estômago a produzir mais enzimas digestivas, então a digestão ocorre mais rápido. O lemon. Ele está incluído nesse mix porque ele é diurético e porque ele ajuda no detox. E a hortelã-pimenta te dá energia, te dá pique e, né, te ajuda nessa parte também de levar o processo adiante. E qual? Ah, eu recebi essa pergunta aqui, ó. Qual óleo para controlar ferritina alta? Então, a mulher que fez. A mulher, o homem, não sei, né, que mandou essa questão. Comentou que é uma questão genética, né? A ferritina dela já é genético. Então, eu não tive tempo de estudar mais a princípio esse assunto, tá? Então, eu tô, pelas outras coisas que eu conheço e como tem a ver com DNA, por ser uma coisa genética, o óleo que eu lembrei logo, assim, que é um reparador celular, que é. Ele tem um poder na regeneração e ele age diretamente lá no DNA, reparando as células. Então, talvez o DDR Prime fosse uma alternativa. Só que, assim, a ferritina é uma coisa que a pessoa tem que estar sempre verificando, porque ela pode ser um demonstrativo de alguma outra doença, né? Ela não é uma doença por si só, mas ela é um marcador. Então, aqui eu não posso garantir que o DDR vai ajudar, mas eu acredito que ele possa ter alguma contribuição. Para zumbido no ouvido, qual óleo eu posso usar? Então, aqui também, o zumbido no ouvido, ele não é uma enfermidade por si só, ele sempre está atrelado a alguma coisa. Então, se você já verificou a ATM, né, essa questão da mandíbula, da mordida, e não tem a ver com isso, daí tem que ir investigando outras coisas. O rim está relacionado energeticamente, quando a gente utiliza os princípios da medicina tradicional chinesa,
os rins se abrem no ouvido, eles falam, né? O que que significa isso? Que os ouvidos estão relacionados com os rins, com a parte líquida do corpo, com a parte linfática. Então, se você tem problema de circulação, se você não urina o suficiente, se você retém líquido, então isso, o zumbido no ouvido pode estar relacionado a isso. Não é que está 100% das vezes, mas é um sinal que, né, que você pode dar uma investigada aí e ver se não está relacionado. Aí uma técnica que eu utilizo junto, porque vocês já viram que eu coloquei a imagem ali do alecrim, né? Que eu daria o alecrim como sugestão para tratar o zumbido. Mas sozinho não sei se ele vai fazer todo o serviço. Você precisa investigar essas outras coisas. E daí como que você vai usar? Que eu já falei no treinamento da semana que a gente não pode pingar óleo essencial dentro do ouvido, nem dentro dos olhos. Então, como que você vai fazer? Você vai massagear toda a parte aqui externa, né? Aqui na no, nesse osso mastoide, aqui atrás da orelha, tudo em volta, assim, na própria orelha mesmo. Ou então você pega um tuchinho de algodão e põe uma gotinha de óleo essencial de alecrim e uma gotinha de óleo de coco, para não ficar tão forte de óleo essencial. E coloca aqui assim na cavidade, igual quando a gente faz compressa, né? E daí tampa o ouvido para não pegar friagem. E eu tenho resultados muito bons assim lá nos meus atendimentos, quando eu faço o cone chinês, que é aquele cone que a gente entrou de algodão e cera de abelha, que a gente põe fogo na borda e põe dentro do ouvido, já viram? A maioria de vocês é de Santa Catarina e do Rio Grande do Sul, então provavelmente se nunca fizeram, mas já ouviram falar. Então eu faço o cone chinês e depois, para o cliente ir embora, eu fecho o ouvido com uma bolinha de algodão e óleo essencial, né? Uma que é para preservar o calor e outra que o óleo vai tratando também. E daí eu coloquei aqui uma situação, porque as doenças elas têm a metafísica, né? Elas têm uma relação energética e psicoemocional. Então, o que que está relacionado com o zumbido no ouvido, com dor de ouvido, tudo que se refere ao ouvido? Diz respeito à verdade do outro. Então, tanto pode ser. É uma autoavaliação que você vai fazer agora, você que fez essa pergunta aí sobre o zumbido no ouvido. Você consegue respeitar a verdade do outro? Você consegue ouvir o que o outro tem para falar? Ou talvez você está passando por uma situação em que a sua verdade não está sendo respeitada, que você não está sendo ouvido. Então afeta, se você tem um problema emocional, afeta o órgão correspondente no teu físico. Tá? Então, isso aqui é para você analisar. Talvez você queira que o outro faça do jeito que você está dizendo, que você acha correto, e você não respeita a opinião e a verdade dele. Então, você fica incomodada e os teus ouvidos ficam incomodados. Então, isso pode ser tanto se você faz com o outro ou se o outro faz com você. Ah, essa eu achei tão fofinha essa pergunta aqui. Se tem algum óleo que a gente pode usar na menarca? O que que é a menarca? É a primeira menstruação da menina, né? Então quem tem as meninas novinhas aí em casa que começaram agora esse processo de entrar nessa nova fase de se transformar em mulher, que começa a mudar o corpo, literalmente, né? Não é só a menstruação, começa a aparecer os seios, as curvas ficam mais definidas, e se o corpo está mudando, a cabeça precisa acompanhar essa mudança e se adequar a essa mudança. Então eu escolhi dois óleos assim que são maravilhosos e que eu acredito que são perfeitos para essa fase. Então o lavanda, ele vai ajudar a amenizar as cólicas, acalmar o nervosismo, né? Vai ajudar ela a se entender, a cuidar do próprio corpo. Então, quando ela tiver cólica, pode ensinar ela a passar óleo de lavanda no baixo ventre, né, na altura do útero mesmo, ou embaixo do pé.
E eu escolhi a bergamota também, que é diferente da tangerina. Ó. Vocês estão vendo aqui a ilustração da bergamota, que a gente que é do sul chama a tangerina de bergamota, né? Para nós, as bergas que a gente come embaixo do sol é aquela alaranjada. Mas a bergamota que faz esse nosso óleo essencial aqui é uma fruta cítrica que só tem lá na Europa. Então, não é a tangerina, é a bergamota mesmo, que é diferente. E para que que a gente usaria a bergamota para essas meninas, essas mocinhas, como a gente fala, né? Pelo menos aqui no Paraná a gente fala, ah, ela ficou mocinha. Então, é para trabalhar a autoestima e a autoaceitação dessa nova fase, tanto do corpo como emocional também. É bem lindo o efeito da bergamota, porque ela começa a se reconhecer, a perceber essa nova imagem, essa nova pessoa que ela está se transformando, porque é um processo bem intenso na vida de uma menina que começa a se transformar em mulher, né? Então, para a mãezinha que eu conheço bem, que fez essa pergunta, é essa aqui que você vai usar com a tua pequena, tá? Lavanda e bergamota. E aqui, já estamos chegando no fim, tá, gente? Ficou umas questões para a próxima live, para a live de terça, porque são. Bom, lá no final eu comento por que que eu deixei para outro dia. Então, aqui me perguntaram também se tem algum óleo que eu poderia usar para substituir o pós-barba, porque os cosméticos de hoje em dia, assim, esses cosméticos comerciais, né? Eles têm muitos parabenos, têm muito derivado de petróleo, metal pesado, e ali você, os homens fazem a barba, então eles deixam a pele super exposta, às vezes até com algum machucadinho, e você usando continuamente produtos que não são naturais, que não fazem bem para a pele, no longo prazo você pode ter um prejuízo. Então, o que que você poderia usar? Aqui eu coloquei só os óleos essenciais, mas você não vai passar ele puro. A não ser, por exemplo, que se corte durante o processo de fazer a barba, o lavanda e o mirra pode passar puro em cima do corte, que vai estancar o sangue quase que imediatamente, não vai dar cicatriz, não vai inflamar, tá? Então é bem eficiente assim. Mas digamos que você quer preparar algo para ele usar todas as vezes. Então, pode fazer. Se ele não se incomoda de ficar oleoso, você pode preparar numa base de óleo de coco. Agora, se ele não gosta, falar, ah, não, fica tudo gordurento, tudo melecado, então você pode comprar numa farmácia de manipulação, por exemplo, 50 gramas de gel estéril, né? Pede para ele não colocar corante, nem perfume, nem nada, no máximo extrato de calêndula, alguma coisa assim, mas eu uso o gel puro. Eu comprei de quilo, assim, porque daí eu faço, às vezes as pessoas pedem, eu vendo, ou faço para o nosso uso, faço para dar de presente. Aí você pega, por exemplo, 30 gramas daquele gel e coloca algumas gotinhas. Lá você viu que para adultos, para adolescentes e adultos, você pode usar 30 gotas para cada 10 ml. Então, para 30 ml, você poderia usar 90 gotas. Eu acho que nem precisa tudo isso, mas até aí fica tranquilo. Então, você pode escolher os óleos que você tem, né? E pôr e dividir pelo. Ah, eu posso pôr 90 gotas em 30 gramas. Então, se eu tiver todos esses óleos aqui, eu divido, vejo quantas gotinhas de cada. E daí, cada vez que vai utilizar, chacoalha bem. Então, esses aqui eu acredito que são os melhores, tá? O cedro é um óleo maravilhoso para a pele e é muito bom para a pele masculina. Se você vai fazer quer preparar no mesmo sentido, só que para pós-depilação, você troca aqui o cedro por gerânio, que daí você vai ter um ótimo pós-depilatório, porque o processo é o mesmo, só que o gerânio é mais adequado para a pele feminina, para interação hormonal, e o cedro mais para os homens.
Ah, daí tem uma diquinha aqui, ó. Se você não quer preparar nada, você quer comprar prontinho, então faz assim, ó, é a dica do dia. Você compra o kit Verage, que é para os cuidados da pele, e empresta o teu hidratante para ele quando ele fizer a barba. Entendeu? Olha aqui, ó. Isso aqui é maravilhoso, gente, ó. O passo 1 que é limpar, né? Que é uma espuminha para você lavar o rosto. Ele tem laranja, melaleuca e manjericão. Aí vai para o passo 2, que é tonificar. Ele tem ylang-ylang, coentro folha, cipreste e palmarosa. Palmarosa é incrível para a pele. Aí depois o revitalizar, que seria um tônico, né? Frankincense, sândalo havaiano, lavanda, sempre viva, mirra e rosa. E o último passo, que é hidratar, jasmim, gerânio, junípero e sândalo. Então, isso aqui, ó, é o suprassumo dos óleos essenciais. Se você quer um produto mega top para tua pele, é isso aqui, tá? Então, se você gosta de fazer, preparar os cosméticos ou quer aproveitar os óleos que você tem em casa, você mesma faz. Agora, se você quer algo pronto, maravilhoso, que é só comprar e esperar chegar na tua casa, é isso aqui, ó, tá? Inclusive, no pós-barba, ele poderia utilizar o revitalizar e depois o hidratar. Ia ficar pele de bebê, né? E daí aqui, gente, já encerrando, ficou questões sobre psoríase, sobre mal de Parkinson, um desodorante, uma opção de desodorante natural com óleos essenciais, problemas de tireoide e feridas vaginais. Então, todos, exceto o desodorante, que seria simples, os outros eu precisaria mais tempo para falar de cada um. E se eu fosse falar hoje, ia deixar coisas para trás. Então, eu preferi já separar essas questões lá para terça-feira para explicar direitinho, tá? Então, isso a gente já vai tratar na terça. Vocês podem mandar mais questões se vocês têm, que eu vou colocar junto, mas isso já está reservado aí para terça. Então, no mais, eu acho que para hoje é isso que eu tenho para compartilhar com vocês. Essa live vai ficar gravada, vai ficar salva aí no canal, talvez não hoje, porque o YouTube está um pouco lento aí, está demorando mais do que o normal para validar o vídeo e postar no canal. Mas amanhã certamente já vai estar disponível. Aí vocês podem, compartilhar o link com quem não pôde assistir hoje, tá? E daí fica também como material de estudo, a hora que vocês quiserem. Reavivar a informação, é só entrar ali no canal e procurar. Daí tem o do Descomplicando os Óleos Essenciais e tem também aquele do gerenciamento de peso, que é bem completo, é uma hora e pouco falando de gerenciamento de peso com várias dicas. Então vale a pena, se você está querendo iniciar esse processo, dar uma olhadinha naquela live. Então quero agradecer de novo a Simone, a Ilse, a Adri, por essa caminhada aí que a gente está com os três grupos com o curso, né? O pessoal fazendo bastante pergunta, interagindo. E no mais, gratidão pela oportunidade, espero ter contribuído com vocês. E a gente se vê terça-feira, com a segunda live do nosso curso, encerrando, né, o nosso curso, e eu vou trabalhar aquelas questões que não deu tempo de trabalhar hoje. Então, até mais, tudo de bom para vocês, boa noite a todos.